Grão de bico, benefícios, usos e efeitos colaterais. Dentre tantos benefícios, o grão de bico pode ser escolhido como fonte saudável, graças às suas propriedades que são ideais para a nossa saúde. Além disso, o grão de bico é uma ótima fonte de proteínas e fibras quando comparados com outras plantas. Saiba mais a seguir sobre o grão de bico, benefícios, usos e efeitos colaterais. O uso e consumo do grão de bico fortalece o cabelo. O uso e consumo do grão de bico combate as rugas. O consumo de grão de bico aumenta a energia. O grão de bico ajuda a tratar as inflamações. O grão de bico previne o câncer. O uso ou consumo do grão de bico ajuda na proteção da pele. O grão de bico proporciona uma digestão regular. O grão de bico fortalece o sistema imunológico. O consumo do grão de bico reduz o colesterol. O grão de bico ajuda no aumento da saúde da mulher. Grão de bico o Valor nutricional do grão de bico. Os grãos de bico contêm vitamina K, folato, fósforo, zinco, cobre, manganês, colina e selênio. Além de ser uma excelente fonte de proteína e fibra vegana e sem glúten, o grão de bico também contém níveis excepcionais de ferro, vitamina B6 e magnésio. Os aminoácidos são os blocos de construção de proteínas e são extremamente importantes para garantir que o corpo funcione corretamente. Veja mais sobre o grão de bico: benefícios, usos e efeitos colaterais. Benefícios do grão de bico para combater as rugas. O manganês presente no grão de bico faz com que as células da pele produzam energia e combate os radicais livres que são causadores de rugas. Benefícios do grão de bico para combater inflamações. A colina no grão de bico ajuda com sono, movimento muscular, aprendizado e memória. A colina também ajuda a manter a estrutura das membranas celulares auxilia na transmissão de impulsos nervosos, auxilia na absorção de gordura e reduz a inflamação crônica. Benefícios do grão de bico para aumentar a energia. Um xícara de grão de bico contém 64% do seu cobre diário e 26% do seu ferro diário. Esses dois minerais trabalham juntos como super equipe para mantê-lo energizado. O ferro precisa de cobre para se misturar com glóbulos vermelhos e evitar a anemia. Benefícios do grão de bico para proteger a pele. Os grãos de bico agem como um protetor solar natural, com altos níveis de um nutriente chamado manganês. Apenas uma xícara de grão de bico cozido contém 85% do seu valor diário do mineral, que funciona como um antioxidante nas células da pele. Benefícios do grão de bico para a saúde da mulher. Os fitoquímicos ou saponinas em grão de bico são extremamente úteis na prevenção do câncer de mama e da osteoporose. Também é ótimo para diminuir a incidência de calores após o início da menopausa. Benefícios do grão de bico para prevenir o câncer. Além disso, comer grão de bico em uma base regular pode ajudar a reduzir a chance de desenvolver sintomas de câncer. Os estudos também demonstraram que os grãos de bico podem minimizar os sintomas do câncer de colon. Benefícios do grão de bico para fortalecer o sistema imunológico. O grão de bico é carregado com ferro. O ferro ajuda a transportar o oxigênio através do corpo e é ideal para manter um forte sistema imunológico e um bom metabolismo. Benefícios do grão-de-bico para reduzir o colesterol. Pesquisas mostram que incluir grão-de-bico na dieta diminui a quantidade de colesterol de lipoproteínas de baixa densidade, ruim, no sangue. Benefícios do grão-de-bico para a saúde do sistema nervoso. A proteína encontrada no grão-de-bico também ajuda na saúde do sistema nervoso. Os aminoácidos proteicos afetam neurotransmissores no cérebro e ajudam a funcionar corretamente. Benefícios do grão de bico para fortalecer o cabelo. Os grãos de bico são excelentes para fortalecer seu cabelo. As boas quantidades de proteína e manganês ajudam a prevenir os cabelos grisalhos. Benefícios grão de bico. Benefícios do grão de bico para digestão regular, devido ao seu elevado teor de fibras. O grão de bico ajuda a prevenir a constipação e promove a regularidade de um aparelho digestivo saudável. Usos do grão de bico. O grão de bico pode ser cozido e usado em saladas, curry, sopas e guisados. Os grãos de bico assados, com algumas especiarias saborizadas, fazem dele um lanche ideal para a noite. Ele também pode ser usado em uma forma de dieta sem glúten. E pode ser usado em vários pratos como pacoras papadaos ou panquecas e como substituto de ovos em assar